Riqueza, elegância e romantismo marcaram o lindo casamento de Onísia e Célio. Casamento realizado aqui no Ducila Festas e Convenções. Tanto a cerimônia quanto a recepção emocionantes. Tudo isso e muito mais você acompanha aqui e agora, no nosso programa Ducila em Revista. Dessa noite, casal mais apaixonado, senhor e senhora Pedrosa, né? Agora, depois de 18 anos, concretizando a realização de um sonho. É isso, Onísia? Sim, com certeza. A gente se conheceu, amadureceu, constituímos nossa família e depois de 18 anos chegou a hora de se realizar. Agradeço a Deus, a Ele, por ter sido esse homem maravilhoso de 18 anos, que é meu amigo acima de qualquer coisa. Foi meu amigo antes, durante, o agora. É um ótimo pai, um ótimo filho e um maravilhoso esposo. Olha, só a declaração de amor já, né, gente? A gente sente que o amor de vocês é realmente um sonho. É um sonho e hoje está sendo aqui realizado e dividido esse sonho, né, com seus convidados mais que especiais. Nós, do Ducila Festas e Convenções, fomos contemplados com sua escolha. Quero saber como foi sua recepção aqui neste salão, com a equipe do Ducila, foi tudo certinho? Como você se sentiu aqui na nossa casa? Não, desde o princípio, desde as negociações, acerto, assim, ela é maravilhosa, não tenho o que falar. Parabéns, parabéns mil, muito obrigado, tá tudo perfeito, maravilhoso, do jeito que eu sonhei. Ai, que bom, olha, em nome de toda a equipe do Ducila, eu agradeço, né, pela escolha feita. A gente parabeniza o casal, que tem aí mais 18, que a gente consiga aí concretizar também, de repente, os 15 anos da filha de vocês e várias outras festas aqui como um marco da família. Agora o noivo também concretizou este lindo sonho, não é verdade? Como você se sente nessa grande noite? É, realmente hoje é a realização de um sonho. A Onísia sempre teve esse sonho. Para a mulher isso, eu acho que toda mulher tem esse sonho, né? Para nós não é tão necessário, mas como era um sonho dela e a gente, ela lutou por isso, ela luta comigo diuturnamente para que nós consigamos galgar os degraus da vida que nos somos impostos, então nada mais justo que isso seja feito. E nisso, alicerçado naquele que nos fortalece, do qual eu não tenho vergonha de falar, porque ele é sim o grande alicerce da minha vida, que é o nosso Senhor Jesus Cristo, porque ele é o verdadeiro patrocinador disso aqui, ele que é o causador disso aqui. Então, quer dizer, para mim fica fácil fazer
porque eu sei que tudo aquilo que é feito em cima daquilo do amor, que é o que nós sentimos um pelo outro, nossas lutas, nossas batalhas, 18 anos de amadurecimento, começando uma maioridade, 18 anos, começando uma maioridade com chave de ouro, com essa recepção, com essa cerimônia, procurando dessa forma não fechar, mas abrir com chave de ouro o início de uma nova e longa caminhada. Olha, os votos do Ducila Festas e Convenções, de toda a equipe, do programa, do cerimonial, de toda a equipe aqui do Ducila, são que vocês sejam cada vez mais abençoados por Deus. Nossos parabéns. E agora eu vou deixar à vontade você ficar com o nosso microfone, como de costume aqui pro casal, né? Meu amor, eu te amo. Não é à toa que nós estamos aqui comemorando, felizes, alegres, e tentando de alguma forma passar para vocês que estão aí mensagem. É possível. Tudo aquilo que você quer, que você pensa, é possível. Isso se resume em uma coisa, em uma palavra. Tudo isso que você está vendo, que você vê na vida de um casal, que nós somos felizes, é possível sim nós sermos felizes aqui nesse mundo, nesse plano. Mas tem que ter uma coisa: sacrifício. Em cima do sacrifício, nós somos mais que vencedores. Eu te amo. Tchau.